Fala, meus amigos, tudo bom? Espero encontrar vocês na Santa Paz. É um prazer enorme estar aqui para mais um vídeo com vocês. E no vídeo de hoje nós vamos falar aqui da Sumatra Carbine e do nosso Slug Estrela de Prata de 31 Grays. Isso aqui é uma Sumatra Carbine, não é a grandona, é a pequenininha, tá bom? De 380 cc. É uma devoradora de ar. Comecei a tirar com 200 bar, já está com 120 bar, ou seja, em 6 disparos ela gastou 10 bar, né? Por tiro. Mas não é isso que interessa, tá bom? Interessa é o seguinte: o tambor está a aproximadamente 10 metros e quase todos os disparos furou o tambor, tá? Quase todos. O primeiro disparo foi em alta potência, já furou de primeira. Claro que não fiz agrupamento, pessoal, eu fiz disparos laterais para vocês verem que fura. E agora a gente vai fazer um agrupamento. Como vocês podem ver, com uma arma muito forte, que nem a Sumatra Carbine, ela tem um poder de perfuração muito grande, o Slug Estrela de Prata, tá? Mesmo ele sendo de 31 grains aproximadamente, tem alguns que pesam um pouquinho mais, tem uns que pesam um pouquinho menos, mas geralmente é rebarba ou excesso, tá bom? De chumbo. Mas é um chumbo que vale a pena ter. Por que que vale a pena ter um chumbo desse daqui? Número 1, muito barato. Número 2, tem perfuração e expansão. Número 3, você que atira muito, você que gosta de atirar, vem aproximadamente num quilo de chumbo 450 chumbos. Gostaria de salientar o seguinte: esse chumbo ele é vendido por quilo, tá? Vem nessa caixinha, vem dessa maneira para ele ficar mais barato possível, porque eu tenho certeza que vocês não querem pagar pela embalagem, vocês querem pagar pelo chumbo, tá? Então nós colocamos 950 gramas, porque tem essa caixinha aqui. Tem as etiquetas que a gente coloca, então dá 1 quilo aproximadamente. Se passar de 1 quilo, a gente paga uma multa, a gente paga uma taxa. Então tem que dar com a embalagem, as etiquetas, tem que dar 1 quilo certinho. Por isso que vai 950 gramas de chumbo. Então vai dar 450 chumbos aproximadamente. Ninguém quer pagar por embalagem. A embalagem diminui a quantidade de chumbo muito grande, tá? Nós já fizemos esse teste. Se eu for colocar isso aqui em embalagens plásticas, você vai perder chumbo. Aí você vai falar assim para mim: Cleves, mas vai amassar. Mesmo que amasse, a quantidade de chumbo que vai a mais vale a pena, tá? Uma das vantagens de você vender dessa maneira aqui é essa, tá? Ah, vai amassar uma sainha, vai amassar um chumbo, vai deformar outro. Tudo bem, você já está ganhando na embalagem. Ou seja, aquela embalagem de plástico, aquela embalagem de lata que você estava pagando para não ter utilidade alguma, vai em chumbo, tá? Então vai 950 gramas de chumbo, que dá aproximadamente 450 chumbo. Mesmo que amasse um ou deforme um, vale a pena, porque você já está recebendo chumbo a mais no peso da embalagem, tá bom? Pessoal, espero que tenham gostado aqui das perfurações com a Sumatra. No próximo vídeo nós vamos agora para agrupamento, vamos dar um tiro dentro do outro lá e vamos ver o que que acontece, tá bom? Por enquanto, muito obrigado e até a próxima. Lembrando, na compra de 1 quilo de chumbo Estrela de Prata, você concorre a uma Tiger com um cano de 6,35 e também 5,5. Tá bom? Muito obrigado e até a próxima.